Tudo bem com vocês? Tudo em paz, com o coração tranquilo, passando momentos que todos nós, de alguma forma, né, estamos conhecendo, momentos tão diferentes, tão incríveis, né? Mas que, de alguma forma, estão nos educando, né? Interessantíssimo isso, que fases como as que estão acontecendo, estão fazendo, né? A gente acabe adquirindo novas proposições, novos meios, novos hábitos, né? Isso que faz a genuinidade com relação à nossa própria evolução. Mas eu gostaria tanto de fazer com que vocês, na tarde de hoje, junto comigo, se possível, né, refletíssemos sobre esse estado existencial de cada um de nós, que, afinal de contas, um projeto da qual, então, né, tão bem preparado pela grandeza divina, pela bondade divina, conferindo a cada um dos filhos a oportunidade, então, da própria existência. É muito comum que ao largo, então, digamos, então, de toda a nossa passagem, né, a gente vai sempre, de alguma maneira, percebendo, puxa, e aí, né, cumpri tal etapa, né, venci tal momento, né, hoje eu me sinto uma pessoa reformada sob uma determinada situação, sob uma determinada grandeza, né, digamos, então, já me sinto mais capaz com relação a certas funções que antigamente, no caso, não tinha, né, aonde eu quero chegar, né. Quais são as proposições tanto que eu quero tanto colocar para vocês? Bom, primeiro, né? Primeiro que, embora tenha existido essa interrupção da qual estamos aqui vivenciando, né? Vamos sempre lembrar que nada mais emocionante do que a própria vida social para que a gente possa perceber se a gente realmente está bem ou não bem com relação à própria vida, né? Tá certo que agora que esses bloqueios pelos quais nós estamos respeitando, que respeite você também, por favor, né? É claro que, de alguma maneira, agora estamos um tanto refreados, né, com relação à plenitude sobre isso. Mas não quer dizer que a gente não tenha condições, por vezes, de fazer com que em tais momentos, ou seja, em tais fases da nossa própria existência, haja a famosa reflexão, que de alguma forma, então, a gente deixa acontecer, que a gente permita, né, em cada um de nós, então, esses procedimentos maravilhosos com relação à reflexão, para a gente, no caso, perceber o que efetivamente tenhamos, no caso, mudado, conquistado, operado. É porque existe uma grandeza muito interessante sobre a própria existência e que eu gostaria tanto que a gente, no caso, pensasse. É como se fosse exatamente algo que fosse se tornando, né, sobre todo aspecto, sobre qual valor, né? As conquistas, né? E as conquistas, obviamente, sim, quando operadas, quando realizadas, né, faz com que todos nós nos sintamos perfeitamente mais felizes, mais suaves, mais tranquilos, né? E é comum, então, a gente sempre, no caso, ponderar que verdadeiramente é classificado, por vezes, de conquista, né? Que verdadeiramente é operado sobre a nossa existência, que, de repente, faz com que a gente, no caso, se sinta outra pessoa, se sinta, obviamente, sim, outra, digamos, vou usar um termo, estrutura espiritual. Para isso, nós reservamos justamente uma parte de um capítulo, né? Uma parte de um capítulo que eu quero dividir com vocês, parte essa, lá do Livro dos Espíritos, que fala sobre a perfeição moral, né? Lá no capítulo, né, 12 das Leis Morais, retrata justamente sobre perfeição moral. E quando se fala em perfeição, veja lá na abertura, fala sobre virtudes e vícios, sobre paixões, tá? Essas paixões, você, no caso, tem que entender que não tem nada a ver com aquele sentido, digamos, então, amoroso, coisa que o vale, né? São exatamente aqueles hábitos das quais, então, desenvolvemos, não tão intelectualizados, não tão operados, né? Que, muitas vezes, a gente acaba tendo condutas classificadas, então, de pensamentos não tão, digamos, ideais, né? Posições, por ver se diz assim, posições apaixonadas, pronto, que a gente percebe que não tem aquele filtro tão importante, né? Egoísmos, por exemplo, característica de bem, tá, veja, é um capítulo extenso, é um capítulo bem extenso mesmo, mas o que eu queria tanto assim, tentar abrir a nossa conversa, propondo que você fique, de alguma forma, sem a leitura da página completa, mas apenas aqui, ó, virtudes e os vícios, tá? Vou até interromper exatamente isso, voltar a conversar com vocês e pedir que, nesse momento, então, precisamente agora, vai, em tal momento, a gente possa praticamente assim pegar de uma página, dividir essa página em duas colunas, tá? De um caderninho de alguém ali, pega emprestado, né? E num cantinho aqui da esquerda, você vai escrever, no caso, virtudes, tá? Você vai, no caso, colocar virtudes.
E na da direita você vai colocar vícios. E vamos lá. Enquanto eu tento falar, sem te atrapalhar, eu queria que você, no caso, fosse listando, né? Digamos, então, quais são necessariamente, sim, para você, isso que é importante, que você possa ter esse desenvolvimento, possa ter essa tranquilidade de operar com relação a isso, né? Para você, então, o que represente basicamente isso, né? Ou seja, vamos lá, que virtude, né? Qual é a tua virtude? Tudo bem? Não, vamos. É importante que você tenha essa capacidade, que você consiga exatamente colocar no papel isso. Veja, libere agora, né? Não fica aquela história de timidez com relação a isso. Nós temos que comemorar. Temos que comemorar exatamente conquistas operadas na nossa própria existência, hábitos que, de repente, então, no caso, eram hábitos até certo ponto reprováveis e deixamos de, no caso, executá-los. Ou seja, talvez você tenha passado alguma coisa da direita para a esquerda. Determinadas condutas, determinados vícios que, de repente, no caso, nós tenhamos, né? E, olha, colocamos, digamos, eliminamos, né, aquela passagem da nossa existência e isso fez com que fosse migrado, houvesse uma migração justamente de um lado para o outro. Que legal! De um lado para o outro, então. Né? A partir do instante que a negação de um certo fato, você passa a operar coisas boas. E, a partir dessas coisas boas, por que não comemorar? Já não faço mais isso. Já não tenho mais, digamos, tal hábito, já não tenho mais tal conduta. E a partir daí você deixa, no caso, de ter um determinado, digamos, elemento viciante. Interessante, quando se fala em vício, né, tem-se um certo, né, rigor com relação a isso, de imaginar que quando a operação sobre vício está interligado basicamente ao quê? A, digamos, a utilização de algo que, de repente, nos envolva a conduta, um tóxico qualquer, né? Que de repente nos faça, né, imaginar exatamente o consumo alcoólico, né, que nos remeta às proposições do próprio vício na qual esteja envolvido cigarro, coisa que valha. Né? Não, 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 não. Não estou dizendo dessas tramitações do vício que nos envolvem, inclusive, os contatos fisiológicos. Não, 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 nada disso. Né? Estou exatamente ponderando, estou preocupado exatamente que você, no caso, entenda sobre isso, né? Como sendo elementos que acabam estando na nossa organização emocional, né? Hábitos nas quais, então, por vezes, são aqueles chamados elementos que acabam nos incomodando, acabam nos trazendo situações não tão, digamos, confortáveis, né? E que se percebe, puxa, tem esse vício, puxa, eu preciso perder isso, eu preciso mudar essa situação. É sobre isso que eu quero que você entenda. Então, se você colocou alguma coisa lá sobre, digamos, álcool, cigarro, não, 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 eu quero que sejam coisas mais versadas à emoção, tá? Mais coligadas à própria emoção. Né? Mas não se preocupe, veja, calma, é muito comum, então, a gente ter sempre aquele juízo, né, incrível, né, como nós somos tão terríveis com relação a isso, né? E já começa assim, a preencher da direita de uma forma hábil, né? Ah, eu, olha, tenho isso, isso para mim não é legal, e vai listando, né? Ah, eu sou uma pessoa que não tem paciência, ah, eu sou uma pessoa que, de repente, então, a bondade... Tudo bem. Legal que você possa agora colocar, né, esta página à sua frente e notar as operações das quais, então, estamos prontos para dizer que seja importante que a gente opere sobre cada uma delas, ou parte delas, ou numa delas. Numa delas. Né? Que a gente, no caso, então, tem estratégia de funcionamento com relação a isso. Agora, interessante que quando a gente fala sobre virtude, me vem à mente uma página que eu li de Luiz Sérgio, não sei se vocês conhecem, que retrata um tanto sobre isso. Ele faz uma afirmativa, ele coloca um delta existencial incrível a respeito disso. Ele diz que a plenitude e conquista de uma virtude para o espírito cabe em torno de experiências comutadas, somadas, adquiridas, trabalhadas, veja só, hein? Operadas durante 8 existências em média. 8. Tudo bem, toda hora que você pondera numericamente, ainda mais com relação aos valores espirituais, né? A gente sempre tem assim um senãozinho, puxa, mas qual foi o quadro, qual foi a régua que ele utilizou, então, para mensurar exatamente isso, para colocar tal proposição, ou, digamos, então, fazer com que nós pensássemos na propriedade com relação a isso, né? Puxa vida, como, né, que ele chegou a tal determinação, a tal capacidade. Vamos ponderar
Exatamente com afirmativa, né? E quando você fala com relação a 8 existências, puxa, ainda mais ainda vai me aqui, ó, né? Provocando em mim cálculos a respeito disso, dizendo, puxa vida, vai. Quais são as informações que a gente, no caso, recebe de alguns autores espirituais? Que o nosso quadro na erraticidade, ou seja, entre uma existência e outra, né? Ela tem uma duração em média de 100 anos, né? Geralmente em torno de 100 anos. Classificaríamos então nossa existência aqui, por exemplo, em torno de 100 anos. Vamos fazer o seguinte: faço de conta então que, de alguma maneira, né, a gente colocaria justamente a proposição que estamos em torno de 800 anos em existências. Ah, eu sei, 70 para um, 80 para outro, para alguns 90. Vamos fazer exatamente assim uma proximidade com relação ao próprio cálculo. Ou seja, aqui, reencarnado, digamos, neste plano, ou em planos correlatos, né? Teríamos justamente quem? A ideia de 800 anos para que, no caso, então, eu tivesse a experiência das comprovações dos fatos mentalizados. E junto a isso também, né, precisamos, no caso, sempre perceber desse valor, desse intermédio entre uma e outra existência, que é a nossa fase na erraticidade. Tá? Então, eu colocaria o quê? Em termos de 800, se eu somasse mais 800, daria 1.600, eu vou dar uma reduzida, 1.500 anos. Ficou alta a conta, tá? Ficou muito alta a conta, né? E que nos faz, então, imaginar, falar, puxa, desisti. Não, pera, pera, é que tá. Se há uma virtude, é exatamente aquela da qual, então, que faz com que a gente, de alguma maneira, pesquise mudanças na nossa própria existência. Busque conquistas, né? Se é uma coisa genial na própria existência, tá aí. Quando você, no caso, se entrega exatamente à proposição de que vamos lutar, vamos operar modificações incríveis, vamos adquirir processos incríveis na própria existência. Quando fala adquirir, você entender exatamente a tramitação sobre isso, que significa tempo, né? Exatamente daquela fase da aquisição, bem como também da fase prática, né? Que afinal de contas, todo esse recurso existencial, todo esse processo existencial, ele está interligado nas experimentações. Então, para você entender bem o que eu quero chegar, né? Ah, vou fazer um curso. Vai fazer um curso, então, que prazo? Ah, pode ter o quê? 3, 4 anos de prazo, né? Suponho um curso da qual, então, seja um curso envolvendo justamente uma parte superior, um ensino superior, né? E isso vai me ocupar durante 4 anos, por exemplo, né? Ou seja, eu vou ter exatamente 8 semestres, então, trabalhando sobre aquilo, enfrentando as situações das mais variadas possíveis. Muitas vezes, qual, né? Sempre, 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 sempre concorre contrário a tua meta, situações que faz com que você de alguma forma se afaste, né, daquelas proposições. Isso é muito comum. Você começa de repente a estudar, a fazer um determinado curso, né, e começa na vizinhança da tua ideia, digamos, da tua própria existência. Quando eu falo vizinhança, ou seja, em todo, né, o entorno da tua vivência, né, aquelas famosas conspirações. Não, não, nada disso, isso não te leva a nada. Imagina, você vai perder tal coisa, nós vamos estar juntos, você não está aí. Você fala, puxa vida, meu Deus, meu, como estou, de repente, então, simplesmente, não digo me afastando, mas eu estou projetando, né, sobre isso uma forma de existência que para mim vai ser melhor, vou conquistar um determinado fato, né? E com esse fato conquistado, para mim vai abrir, né, uma etapa, digamos então, no meu horizonte, na minha forma, vivência. Você então luta por aquilo. Então, você já enfrenta durante o próprio curso um monte de valores contrários, né? Fazendo com que você então, de repente, possa até parar, né? Aquela famosa, vou trancar a matrícula, espero um pouco, dou continuidade. Então, puxa vida, eram 4 anos, né? 8 semestres, agora serão 10, né? Semestre, não 10 anos, pá, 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 pá. Tudo isso acontece, isso é muito comum. Das mais variadas ideias, então. Até que você conquiste, ótimo, você venceu. Que etapa maravilhosa, que etapa e conquista, né? Genial, então, na própria existência. Mas o que eu quero que você entenda, né? Que de maneira alguma que ele tem que ser colocado ao lado, pelo contrário, né? Essa conquista tem que ser operada. Ela não pode ser colocada exatamente o quê? Um escaninho ali, né? Um armário qualquer imaginativo, né? Deixa lá, pronto, conquistei. Imagina, né? Não a obra que você compra e não folheia, não lê. Tem que ser lida, né? Não vai enfeitar uma estante, de maneira alguma. Ela tem que fazer com que, de alguma forma, aquilo proporcione a você execuções maravilhosas na sua própria existência. E são conquistas.
Essas conquistas são legais, são alavancas. São alavancas incríveis, que te lança exatamente, sim, às expectativas da nossa própria existência, as nossas conquistas tão ideais. Então, quando se diz com relação a isso, uma comparação que me vem à mente agora, mais fácil de você perceber, são os cursos técnicos, tão legais, tão geniais. Ah, então, depende de fazer curso de mecânica automotiva. Tá? Vou fazer uma curso de mecânica automotiva. Então, eu não sei exatamente agora, não tenho ciência plena sobre isso, mas vamos supor que demorasse aí cerca de 3 anos. E você, durante 3 anos, né, não sei se também o curso seria feito assim todas as noites, mas normalmente esses cursos são oferecidos em horários bem diferenciados, né? Mas você vai lutando, lutando assim, dia após dia, semana após semana, conquista após conquista, faz uma prova aqui, uma elaboração lá, uma parte técnica aqui, né? Uma prova, digamos, então, prática em tal lugar, conquistou, perfeito. Conquistou, obviamente você precisa colocar aquilo em prática. Precisa colocar aquilo em, obviamente, o quê? É determinação para que você possa realmente reconhecer tudo que você ter feito. Virtude, basicamente, funciona assim. Não é um elemento da qual, então, a gente, no caso, adquire e aquilo fica ali, né? O nosso cantinho do armário existencial. Pelo contrário, a virtude, sem dúvida nenhuma, ela quer espaço. Ela quer que, de repente, aquilo seja realmente praticado junto à tua própria existência, à tua própria forma, então, no caso, de viver. Tá? Então, quando a gente fala assim, puxa, paciência, essa é super debatida, né? Meu Deus, essa daqui sempre, sempre, no caso, então, quantos somos testados, né? Eu digo somos testados com relação justamente a isso. Mesmo que, de repente, agora você possa imaginar assim, não, imagina, está tão mais fácil para mim, né? Porque, dado, então, essa percepção da qual nós, como sociedade, fomos inseridos, né? Da qual, então, precisamos tanto cumprir, né? Esse isolamento. Ah, minha paciência agora está mais tranquila, porque esse contato, por vezes, com tantas diferenças, com tantas emoções, não tem acontecido. Imagina, você sabe que tem. Você sabe, né? Você sabe muito bem que tem, né? Quanto muitas vezes você ali naquele meio de percepção na televisão, por exemplo, né? Você vê até você que observa, acompanha aqueles jornais, né? E aquelas pessoas não utilizando máscara, por exemplo. Meu Deus, como pode, como a pessoa tem. E aí você percebe que você chega a inflamar, basicamente, em relação ao teu comportamento, com uma reprovação categórica e certa. Categórica e certa. E muitas vezes isso acontece onde? No teu condomínio. No teu condomínio, né? Você vai, por exemplo, assim, dar uma escapadinha do seu apartamento, que regiamente você está ali, ó, sempre cumprindo aquele hábito necessário, adquirido, né, em função dessa pandemia, né? E você vai levar, né? O lixo, por exemplo, lá no subsolo, né? Vai colocar na lixeira. E está lá instruído que, de repente, então, olha, pessoas estranhas não devem ocupar o mesmo elevador, só se for da mesma família, né? Mas sempre com máscara, aquela coisa toda, de repente você está ali, né? Migrando justamente para o subsolo, tchum! Entram duas, três pessoas, né? E nem pedem licença, já entram e vão se ocupando, não respeitando exatamente quem as orientações que o próprio condomínio confere. Isso te irrita profundamente, você está sendo testado. Né? Está sendo testado justamente em quem? É nessa forma de convivência, nessa grandeza social pela qual, né, nós estamos inseridos a todo instante, a todo momento, então. Porém, como exemplo, quis colocar isso como exemplo, onde a gente vai treinando por vezes, né, a nossa paciência, vai treinando por vezes o nosso olhar, né? É, não diria que é um olhar, digamos, então, de compreensão por vezes, né? É um olhar de reprovação, é um olhar de reprovação, que as pessoas de alguma forma possam, né, imaginar, possam de alguma forma. Mas vamos sim, vamos ponderar exatamente sobre essa pergunta. Né? Vamos juntinhos ler exatamente um trecho dessa pergunta para que você possa acompanhar precisamente sobre isso. Olhe lá. Qual a mais meritória de todas as virtudes? Incrível, né? Kardec, na proposição dele, que a gente, no caso, pensa por vezes na construção até de um capítulo, né? Ou de uma ideia, quando você passa, então, a defender uma posição. É comum você começar exatamente de algo que esteja, digamos, aqui embaixo, né? Ou seja, provocando sempre um aspecto ascendente na proposição, um aspecto crescente na proposição, dentro de toda a construção. Mas olha, Kardec já coloca qual a mais meritória de todas as virtudes.
E aí a colocação genial sobre isso, né? Que afinal de contas todas as virtudes têm seu mérito, porque todas são sinais de progresso no caminho do bem. Legal. Isso então nos faz pensar exatamente sobre a condição de que, afinal de contas, tudo que efetivamente, né, esta grandissíssima organização genial criada pelo Pai, cada um de nós então, nós espíritos, né, temos então toda esta condição e pensamento, todas, refletem exatamente condições, refletem exatamente posições, nos levando justamente ao mérito. Não há, né? Assim, a gente pode falar, ah, olha, bondade, né? Ah, digamos então, a paciência, a benevolência, a humildade, todas, nos leva exatamente a essa forma integral e importante, né? E a colocação na continuidade, que é muito importante você ler calmamente, a tela está aí aberta para você acompanhar calmamente sobre isso, né? A virtude sempre que a resistência voluntária ao arrastamento de maus pendores. Opa! Vamos dar uma paradinha? Vamos lá juntos, então. Olha só que legal, né? Quando, então, coloca-se basicamente isso, né? E essa reflexão é tão legal, é que há sempre, né? Quando há resistência voluntária ao arrastamento dos maus pendores. Esse refrear, né? Por vezes, então, a gente vai filtrando. É interessante isso, né? A gente, no caso, vai somando aspectos, né? Vai somando situações. É, não estou falando manias, somando coisas boas, né, na própria existência, né? E de repente, claro, trabalhando-se, né, exatamente como em outra, você se pega praticamente sobre um fato que você sempre acha elogiável. Aquele fato da qual então a pessoa simplesmente não critica, não dá continuidade, de maneira alguma, a uma posição que é dada sobre alguém. Não entendi, Paulo. Quer ver? Você entendeu? Vamos falar de família. Pronto, né? E, dentro disso, então, naquela conversação, que muitas vezes é muito comum acontecer, né? Nas famílias que acabam se reunindo para um evento qualquer, para um aniversário, tá, né? E aí começa o que é uma crítica sobre alguém, né? Da própria família, ou alguém da própria cidade, ou alguém do núcleo da qual conheça, né? Ah, e aí, de repente, então, começa-se exatamente traçar. Não traçar elementos a respeito da pessoa, aquele alinhavar de posições, então um declara um fato, outro já emenda. Outro já emenda, né? Como se fosse exatamente necessário que todos que estivessem ali reunidos, então, opinassem sobre aquela pessoa, né? Aquela pessoa, então, na qual esteja em questão uma análise, né? Não está presente. Não está presente, né? Nós temos um conforto incrível em relação a isso, né? A dizer exatamente por vezes sobre o outro, né? Não na presença dele, de forma alguma, não na presença dele, né? Na proximidade, a gente, no caso, teria por vezes, né? O que é o ato sugestivo com relação a essa conquista, né? Resistência, né? Resistência, então, mas que é resistência voluntária. Resistência voluntária. E quando você fala em resistência, você obviamente já pensa em algo físico. Né? Como se fosse então, aquele batalhão, né? De repente, então, frente a frente a uma posição, e simplesmente não, de maneira alguma, aqui não se passa, aqui não se vai, como se fosse aquelas membranas filtrantes exatamente do nosso organismo, né? Ou de repente, então, o que você puder imaginar como barreiras colocadas, efetivas, né? Ali com relação justamente a não admitir, olha, não no caso, achar interessante que eu dê, né, continuidade. Quebrando aquela corrente de pensamentos que de repente são feitas sobre alguma pessoa, um fato, uma determinada posição, uma determinada situação. Bom, veja, essa é exatamente uma proposição de exemplo, o que é uma resistência, né? E é tão comum, isso infelizmente, pode dizer para você que seja comum, mas o é. É um tanto comum que tenhamos, por vezes, presenciado fatos assim ou na nossa inocência, veja, na nossa inocência, participado basicamente com a soma em relação a isso. Porém, da proposição da qual esteja tão disposto que você possa realmente, no caso, entender, né? Observe sim, né? Tendo essa virtude, então, como resistência voluntária, consciente, amorosa, ideal com relação a isso, né?
faz com que, de alguma forma, então, a gente já possa imaginar que, olha, não quero, né? Eu não acho interessante que isso esteja junto a mim. Não acho legal que esse valor esteja próximo. Não quero somá-lo. Pronto. Não quero somá-lo na própria existência. Ótimo. Você fez um aspecto interessante de uma barreira, então, ideal sobre isso. Mas a sublimidade da virtude, veja, agora vem o ato, então, interessantíssimo, para a gente, no caso, considerar, né? Consiste no sacrifício do interesse pessoal pelo bem do próximo, sem segundas intenções. Ah, tá. Né? O ato puro, o ato sublime, a condição, então, digamos, de libertação, estaria justamente em relação a isso, né? Da gente entender que, dentro disso, então, a gente simplesmente, então, faria com que o nosso interesse, de maneira alguma, existisse. Em detrimento ao interesse do próximo, sem segundas intenções. Vamos, apegue-se a isso que a gente precisa fazer um comentário sobre, hein? Tá? Sem segundas intenções. Porque, afinal de contas, o que normalmente acontece exatamente na nossa própria existência, exatamente o que na nossa própria condição de trabalho, por vezes, né? É tal fato, né? A gente, no caso, então, é sempre levado a conceder, a ter uma concessão, a de repente dar o abraço, dar exatamente a condição de fazer com que a pessoa, né, seja aceita, mas sempre sobre condições, né? É incrível isso, como nós somos, por vezes, né, um comportamento, desculpa dizer assim, somos, né? Tudo bem, se não é o seu caso, eu peço mil desculpas em relação à minha afirmativa agora, né? Como posso dizer de mim, né? Como posso agora falar de mim? Por que não? Vamos lá, né? Quando então uma concessão foi feita a alguém de minha família, né? Eu simplesmente cheguei a ela e falei: tá bom, vamos lá, né? Isso vai ser feito então agora. Vamos então realmente agora reorganizar toda a nossa existência. Vamos reorganizar agora os nossos. Porém, ah, porém. Sempre colocamos o porém, né? Uma vírgula, tá bom? E isso não é tão saudável, não é tão legal. Tem que perceber que tem que ser alguma coisa realmente, olha, sublime. E quando se fala em sublimidade, existe toda uma negação com relação aos interesses que, de repente, então, aquilo praticado reverta a cada um de nós. Veja só, né? Aquilo praticado reverta, então, a cada um de nós. Então, este momento é um momento muito importante, né? É um momento muito importante. Então, sobre sublimidade da virtude consiste no sacrifício do interesse pessoal. Guardem isso, hein? Né? Pelo bem do próximo, sem qualquer que seja a segunda intenção. E os espíritos acabam, então, respondendo sobre tal fato a Kardec, colocando algo que sempre é debatido em qualquer que seja temática, qualquer que seja, digamos, então, as proposições a respeito da chamada perfeição. A mais meritória é a que se baseia na mais desinteressada caridade. Essa sim, efetivamente, se torna a mais meritória, digamos então, proposição de virtude. Aquela que está fincada, aquela que está alicerçada exatamente no conceito da própria caridade, né? Da própria, então, proposição, né? Fazendo com que a gente possa imaginar. Qual seria exatamente a referência para que a gente, de alguma maneira, né, entenda o quanto estamos, a todo instante, né, levados, conferidos, convidados, né, exatamente essa prática tão maravilhosa da própria existência, da nossa própria condição, então, sobre esses elementos dados em relação a isso. Então, veja, né, sempre, sempre, sempre pensar sobre tal condição, sobre tal valor. Capítulo enorme, capítulo maravilhoso, cada pergunta desse capítulo vai mexendo exatamente com as proposições da nossa existência, vai fazendo com que a gente, no caso, repense uma filosofia maravilhosa de conduta existencial, né? Que, de alguma maneira, então, a gente, no caso, vai pesquisando valores formidáveis a respeito disso. Mas, eu gostaria tanto que vocês, então, não digo assim, trabalhar já com o capítulo, a gente pode juntos, né? Juntos, em próximos encontros, então, fazer com que, de alguma forma, a gente possa perceber, né? Exatamente sobre ele. Mas eu convido cada um de vocês a, se possível, né, encontrar nesse capítulo a pergunta 903.
Pergunta 903 desse capítulo. Ela sempre me chamou muita atenção. Muito, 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 muito. Mesmo que eu não projete a pergunta aqui para você nesse instante, mas a pergunta em si trata basicamente assim: incorre em culpa o homem por estudar os defeitos alheios? Meu silêncio tem significado. Tá? Incorre em culpa o homem por estudar os defeitos alheios. E aí é a hora que você pensa um pouquinho sobre o nosso tema de hoje. Tá? E quando a gente fala sobre virtudes e vícios, a gente vai falar assim, poxa, mas uma pena. Eu preciso dominar um pouquinho isso aqui. Quer dizer, um pouquinho não. Bastante isso aqui, né? Mas vou dizer um pouquinho como sendo quem a ideia da gente, no caso, não viver mais naquele estático elemento existencial, que a gente, no caso, possa imaginar exatamente a nossa condição motora, sempre se movimentando. Né? Nós somos criados simples e ignorantes, mas, olha, enviados, né? Sem detença ao progresso. Então, portanto, isso exige mobilidade, exige dinâmica, a gente não pode estar ali, né? No caso, paradinho. E quando a gente fala assim, estudar os defeitos alheios. Tá. Mas é interessante que quando a gente fala assim sobre a nossa existência, como as leis da sociedade, no caso, que eu confesso a vocês, que é um capítulo maravilhoso com relação ao estudo também, é inegável que a gente acaba observando, que a gente acaba notando, que a gente acaba se impactando, né, com o comportamento do próximo, né? Eu convido vocês, dado exatamente ao nosso tempo, né? Mas eu convido, sinceramente, que vocês dê uma lida, né, em tal pergunta, dê uma pesquisada com relação a ela. Seria tão interessante que você não buscasse a resposta dela agora. Que você, no caso, a lesse, tá? Se tiver a obra aí, estudando juntinho, então, e tente, no caso, fazer com que, de alguma maneira, você, olha, não deixe nos seus olhos, não deixe à vista de você a resposta que os Espíritos dão, né? Porque é legal de, no caso, perceber exatamente sobre isso, né? Fazer com que a gente possa imaginar qual seria, né, a nossa opinião a respeito disso. Bom, então, fica como proposta, para que vocês possam, de alguma maneira, terminar, né, essa etapa juntos, né? Até no próximo encontro, dar uma retrabalhada com relação a isso, dar uma, digamos, repesquisada nesse capítulo tão importante que retrata sobre a nossa perfeição, a nossa grandeza moral. Até lá, se Deus quiser. Obrigado, viu? A todos vocês, fica meu abraço a todos vocês. Sejam bem-vindos, então, a mais uma reunião. É uma alegria estar aqui com vocês novamente, nesse momento que nós paramos, refletimos um pouco sobre a nossa vida, sobre a nossa existência. E começo contando para vocês que em abril de 1994, a Rede Globo lançava ao ar uma novela. A novela chamava A Viagem. Já assistiram? Conhecem essa novela? Faz tempo, hein? Levanta a mão só para ver quem conhece essa novela. Quem assistiu? Bastante gente, né? É Globo, né, gente? A gente assistia as novelas. E eu lembro que quando lançou essa novela, foi uma coisa muito atípica. Por que foi muito atípica? Porque estamos falando de uma rede de televisão, que é considerada a maior emissora brasileira, mais assistida. E ela exibia essa novela por volta das 19 horas, horário dito praticamente nobre, num país católico. Imagine o que foi para aquelas pessoas começarem a assistir, então, uma novela que trazia o pano de fundo reencarnacionista, um pano de fundo com teor espírita, dentro de uma sociedade, então, católica. Eu lembro que eu saía da escola por volta das 6 da tarde, corria para casa, jogava a mochila num canto, tomava banho e religiosamente estava sentado em frente à TV porque eu queria ver o que a Cristiane Torloni e o Antônio Fagundes iam fazer aquela noite. Para onde que ia o espírito de alguém, o que acontecia, o que não acontecia, tinham as reuniões mediúnicas, tinha um rapaz lá que aprontava um monte e ele ia para um lugar muito feio. E eu lembro que as pessoas começavam a falar sobre essa novela. Para todo lado que ia, as pessoas estavam comentando: olha, você viu o que aconteceu, o espírito que veio, o espírito que foi, ah, diz que é assim mesmo. E as pessoas começaram a falar sobre isso. E eu tinha 10 anos de idade, imagina, eu também ia falar, né? Comecei a falar para todo lado, porque eu achava incrível essa história de espírito. Morria de medo, mas achava incrível, né? Quem nunca teve esse medo, né?
Mas a questão é que eu comecei a falar para cá, falar para lá, e era ano de fazer a primeira comunhão, eu era católico. E aí comecei, onde que eu fui falar? Fui falar na catequese. Eu não tinha lugar para falar, fui falar na catequese. Aí eu fui orientado, fui esclarecido que, Eduardo, isso não é católico. Isso não é da nossa religião, isso não existe. Tudo bem. Como eu tinha que fazer a primeira comunhão, tudo bem, não existe então. E isso acalmou. Tempos depois, quando eu tinha mais ou menos uns 16 anos, tinha uma rádio comunitária na cidade onde eu nasci e tinha um programinha espírita. Quando eu digo programinha, era pequeno mesmo, de 3 a 4 minutos. Então era aquela mensagem motivacional, doutrinária, e no final sempre tinha uma frase de impacto. Eu lembro que certo dia, estava nessa rádio, e quando eu percebi que era um programa espírita, eu fui lá mudar. Falei, não, né, vou lá mudar. E aí no finalzinho desse programa, escutei aquela frase. Sabe aquele dedo que propositalmente vai vagarosamente mudar? Né, que a gente não quer escutar, mas quer ao mesmo tempo? E falou uma frase que ficou na minha cabeça. A frase era a seguinte: nasceremos e renasceremos até que tudo fique perfeito. Nasceremos e renasceremos até que tudo fique perfeito. E mudei. Né? Mas aquela frase ficou na minha cabeça. Só que eu não podia falar sobre ela, porque eu tinha 16 anos e eu estava fazendo a crisma. Era hora de confirmar a fé. Então, assim, enquanto adolescente, enquanto criança, né, 10 anos de idade, tinha lá certa proibição, imagine com 16, né, que estava indo fazer a crisma. Então, não podia falar sobre isso. Né? Então, eu fiquei quieto. Tempos depois, passado alguns anos, quando eu tinha 28 anos, mais ou menos, uma pessoa muito querida, um homem muito bom, muito legal, muito gentil, muito generoso, falou assim para mim um dia: Eduardo, você não quer ir comigo no centro espírita? Fui. E foi a minha primeira reunião. E quem estava lá dando a palestra nessa reunião? Né? César Moron, que está aqui hoje, que vai conversar com você, está vendo? Né? O que vocês dois fizeram, esse meu amigo e o César, né? O que, que fizeram? A responsabilidade, o que, que criaram? Né? Estamos aqui até hoje. Por quê? Foi muito tocante. E aí começamos a aprender o que, que era essa história de reencarnação. O que, que é essa reencarnação? E o próprio nome diz, reencarnar. Né? É voltar à carne. Não pensar que estamos aqui nessa vida e que tudo se resume ao agora. Acreditar que isso é a única coisa que nós temos. Nós passamos períodos encarnados e períodos desencarnados. Períodos na carne e períodos apenas enquanto espírito. E aí nós vamos aprendendo. O que é a reencarnação? É esse ato, é esse mecanismo que Deus utiliza para nos enviar para experiências de aprendizado. Certa vez, numa escola, eu escutava os alunos conversando e eles tinham uma definição maravilhosa de reencarnação. Dois alunos conversavam, o que é reencarnação? E olha se vocês não vão concordar comigo. O que é reencarnação? O outro respondeu, é uma coisa que acontece com os espíritas. Acontece com os espíritas. É. Porque algumas pessoas acreditam que reencarnação é do espiritismo. Mas não, não é do espiritismo. Não só pela questão de ser algo universal, mas porque não é tratada só no espiritismo. Pode ser que o espiritismo tenha popularizado esse nome, tenha dado um nome popularizado, mas existem dezenas de religiões reencarnacionistas. E muito antes do espiritismo. Gente, o espiritismo ainda, se a gente for pegar relativamente a outras religiões, a nossa religião é uma criança, nasceu em 1857. Quando Kardec codificou o livro dos Espíritos e lança, então, as ideias do mundo espiritual. Mas de onde vieram essas ideias do mundo espiritual? Kardec foi assistido por uma equipe de espíritos, a chamada Pleiade do Espírito Verdade. Um espírito, que a gente chama de um, mas nós sabemos que são vários, né? Mas veio então esse grupo de espíritos esclarecidos, do qual Kardec fazia parte. Kardec foi um membro encarnado. Existia um grupo que se manteve no plano espiritual e trazia para Kardec. Foi um trabalho grande, bem laborioso, né? Foi trabalhoso trazer tudo isso. E trouxeram para Kardec, então, a codificação. Kardec escreve, então, a doutrina dos espíritos, a religião espírita, e lá aparece, então, o termo reencarnação. Muitas pessoas nos questionam, mas você acredita em algo que não está na Bíblia? Não está na Bíblia mesmo. Não vamos esquecer que, cronologicamente, a Bíblia surgiu, começou a ser escrita antes de Jesus e terminou um pouco depois. Então, olha só, quanto tempo demorou para surgir a ideia da reencarnação? Veio surgir agora, em 1857. Então, ela não está na Bíblia mesmo. Mas a reencarnação está presente nas nossas vidas. Está presente no ponto de que todos nós já tivemos vários corpos e teremos muitos outros. Porque nós precisamos desse aprendizado.
Eu gosto muito daquela relação, daquela analogia entre a reencarnação e a vida escolar. Como é que é a vida escolar das pessoas, né? Dos alunos? Eles vão para a escola, passam um período lá, aprendem algumas lições, retornam para casa, não é isso? Ficam um pouco em casa, retornam no outro dia para a escola, aprendem novas lições, retornam para casa. Não é assim a reencarnação? Estamos na escola. Essa daqui não é a nossa casa verdadeira. A nossa casa verdadeira é no plano espiritual. Alguém aqui quer morar na escola? Ninguém quer morar na escola. Nós queremos voltar para a nossa casa, que demora um pouco, né, gente? Mas nós queremos voltar para a nossa casa. Nós ficamos aqui um tempo, aprendemos algumas lições e retornamos para a nossa casa. Então, voltar para casa não é voltar com desespero, com angústia, com aquele sentimento de destruição. A morte vem, então, ser apenas uma fase natural da vida, uma transformação natural. E é interessante que nós tenhamos em mente que nós temos uma única vida, mas com várias existências, várias. Quantas nós temos? Quantas nós já tivemos? Não sei. E não vale a pena saber também agora, não é o mais importante. O importante é a gente parar para pensar o que é que nós já aprendemos. E o mais importante, o que é que ainda nos falta aprender? O que está faltando a gente aprender? Porque é quando nós descobrimos, né, aquilo que nós precisamos aprender que a gente começa a trabalhar isso. Então nós já acumulamos muito conhecimento, né? O que nós somos hoje é o melhor que nós pudemos ser em todas as nossas existências. Estamos no melhor modelo, é o modelo 2018 Plus Advanced, o melhor. Mas tem muita coisa que a gente precisa aprender. E quando que nós vamos ser diplomados? Lá na escola, o aluno não passa por isso também? Ele vem, aprende, vai passando, fazendo as provas, vai aprendendo, recebe um diploma. O nosso diploma, pessoal, que nós vamos esperar, e vai demorar um tempo ainda, é o de espírito puro. O que é um espírito puro? Aquele espírito que já tirou de dentro de si todas aquelas manias, aqueles vícios, as paixões inferiores, as imperfeições. Sabe aquelas nossas manias que nós temos? Nós vamos trabalhá-las uma a uma, uma a uma. Então imagine que o Eduardo, ele é muito mesquinho, e onde que o Eduardo vai nascer? O Eduardo pode nascer rico, para aprender a partilhar, ou o Eduardo pode, de repente, numa existência, nascer com pouco dinheiro para entender a necessidade da partilha. Percebe? O Eduardo pode ser uma pessoa muito impaciente, então, invariavelmente, ele vai ter que nascer entre pessoas diferentes dele para ele treinar a paciência. Então nós nascemos exatamente com as pessoas que nós precisamos nascer. No lugar que nós precisamos nascer, para treinar, para trabalhar tudo isso que a gente tem dentro de nós. Todas as circunstâncias que permeiam a nossa vida não vêm por acaso ou aleatoriamente. Elas vêm porque nós precisamos delas. Sabe essas pessoas difíceis de conviver que tem na nossa vida, seja por um motivo ou outro? Elas vão trazer para perto da gente as situações que a gente precisa trabalhar. Pensa no chatinho da sua vida. Sabe aquele chatinho que tem na sua vida? Não era para a gente estar pensando, tá vendo? A gente está pensando no chatinho da vida, né? Sabe esse chatinho da vida? Na verdade, nós somos os chatos, porque nós nos chateamos com eles. Nós nos chateamos com eles. Quem é o chato, então, da história? Ah, doeu, né? Agora. É, nós somos os chatos. Porque quando eles... É Deus enviando essas pessoas para perto para a gente aprender a conviver com elas. Para que nós treinemos dentro da gente, adestremos, transformemos essa intolerância em amor. Mas às vezes a gente não quer essas experiências. A escola é a mesma coisa, tem aluno que vai para a escola e não quer aprender. Gente, sou professor de botânica. Você imagina que tem aluno que chega na segunda-feira de manhã e eu tenho que mostrar para eles a vida da samambaia. Você imagina quanto ele é feliz? A felicidade que eles sentem? E eles olham para mim e falam, tá até uma aluna aqui, ó, tá vendo? Levanta a mão, o pessoal te vê. Aí, ó, que bonitinho, tá vendo? Vai ter nota a mais, viu, porque vem na palestra, tá? Então, o que acontece? Essas pessoas, esses alunos chegam lá na escola e falam assim, por que eu tenho que aprender isso? Eu acho que eu não preciso disso. Eu acho que isso aí não vai mudar na minha vida. Mas vai perguntar para os pais deles, que são pessoas mais instruídas, em relação à experiência de vida. Os pais vão dizer assim, filho, mas você tem um vestibular ali na frente. Você vai querer passar numa boa faculdade, vai precisar desse conhecimento para as provas maiores que virão. Assim é a nossa vida, gente. Nós vamos passar por várias experiências, por vários aprendizados, porque seja lá aquilo que a gente está aprendendo, mais tarde será posto à prova. E Deus não se engana em mandar coisas para a gente resolver, problemas para a gente resolver. Já pensou se a gente pensasse, tivesse uma dificuldade, por que Deus está fazendo isso comigo? Acho que Deus se enganou.
Olha, acho que ele estava tão preocupado com as folhinhas que caem das árvores, porque diz que não cai nenhuma folha sem ele saber. Acho que ele estava tão preocupado com a folhinha que esqueceu de mim. Não é assim. Qualquer situação que chegue até nós, existe um porquê. E tem espírito que já está cansado dessas aulas, cansado desse aprendizado, que diz assim nas reuniões mediúnicas: eu não quero mais encarnar, não. Quando participa das reuniões, é muito comum escutar isso. Eu não quero mais encarnar, não volto para aí, não. Porque eles falam que dá muito trabalho estar encarnado. Tem que conviver com pessoas que eu não quero, tem que trabalhar, acordar cedo, colocar a inteligência à prova, cuidar do corpo físico. Cuidar do corpo físico dá muito trabalho. Pensa só o que é cuidar dessa máquina biológica que nós temos. Quando não é uma questão médica, é uma questão física, tem que cuidar do cabelo, cuidar do dente, cuidar da pele, cuidar de transpiração, é muito trabalhoso. Da hora que a gente acorda, da hora que a gente vai dormir, dá mais ou menos aí de 6 a 10 produtos que a gente usa todo dia. Eu sei que você está fazendo a conta nesse momento. Mas é desde o creme dental que a gente usa de manhã até o creme antirrugas da noite. A gente vai passando um monte de coisa, é verdade. Então dá trabalho para a gente manter esse corpo. E eles dizem que não querem mais encarnar por N motivos. Falam, não, é muito trabalhoso, eu não quero. Só que aí, o espírito deles, esse psiquismo, está junto com o perispírito, que é aquela membrana semimaterial que eles têm. Um ajuda o outro a trabalhar, a fluir. Se esses espíritos mais inferiorizados no sentido de experiências e desenvolvimento se recusam a reencarnar, a lucidez deles vai diminuindo, vai diminuindo, vai diminuindo, até que chega um ponto que eles não raciocinam mais direito. E aí a reencarnação passa a ser compulsória. O que acontece com a criança que não quer ir para a escola? Falta um tempo, os professores comunicam às autoridades, o conselho tutelar chega lá e fala o quê? Não, você vai para a escola, precisa ir. E assim acontece com a reencarnação. Chega num ponto que eles não conseguem mais decidir. Então isso não é ferir livre-arbítrio. O livre-arbítrio seria se eles tivessem condições de decidir. Eles não têm mais. Então eles são convidados a uma encarnação. A uma reencarnação compulsória. E isso acontece sempre que for preciso. Porque terrível seria deixá-los nessa situação. Então existem as reencarnações compulsórias. Mas as pessoas nos questionam, por vezes, que reencarnação não está na Bíblia. E mesmo a gente sabendo que ela surgiu em 1857, com Allan Kardec codificando então essa doutrina, existem alguns textos bíblicos que dão conta de algo muito interessante. Por exemplo, lá em João, capítulo 3, versículos de 1 a 5, aparece a história de um senhor. Vocês lembram do Nicodemos? Nicodemos então foi um fariseu muito importante da época, que na surdina da noite, para ninguém vê-lo, ele vai procurar Jesus. E chegando perto de Jesus, ele diz o seguinte, olha que interessante. Rabi, sabemos que tu és um mestre vindo da parte de Deus. Realmente, ninguém pode realizar os sinais que tu fazes se Deus não estiver com ele. E Jesus respondeu, eu garanto a você, se alguém não nascer de novo, não poderá ver o reino de Deus. Nicodemos, confuso, disse, como é que um homem pode nascer de novo se já é velho? Poderá entrar outra vez no ventre de sua mãe e nascer? Jesus respondeu, eu garanto a você, ninguém pode entrar no reino de Deus se não nasce da água e do Espírito. Apareceu a palavra reencarnação aqui? Não apareceu. Mas precisava da palavra reencarnação? Do que é que Jesus está falando? Nascer de novo? E é interessante que algumas traduções novas dizem, é necessário nascer do alto. Estranhamente esse termo mudou, não sei por que mudou, mas mudou, né? Então lá algumas bíblias já não trazem mais esse termo nascer de novo. Convenientemente agora é nascer do alto. Mas se a gente pegar as traduções ao pé da letra, né, pelo menos as mais confiáveis, aparece nascer de novo. O que é nascer de novo? É retornar à carne, reencarnar. Em outras palavras, dá para ser feliz se a gente tem um monte de imperfeição? Dá para ser feliz se a gente não sabe lidar com as nossas emoções? Dá para ser feliz se a gente está vendo o outro triste? Quem consegue ser feliz, plenamente feliz, com alguém do seu lado sofrendo? E nós voltaremos, então, enquanto sociedade, para consertar, para equilibrar tudo isso. Mas ele diz ainda, quem nascer de novo vai ver o reino dos céus. Então ele não está falando de um céu igual os teólogos pintaram para a gente. Olha aquele céu onde você vai ter uma nuvem com ar-condicionado. Não é isso. O céu que ele diz aqui é esse céu que nós construímos dentro da gente. Não existe céu e inferno enquanto localização. Existe céu e inferno enquanto estado de espírito. Você não precisa morrer para ir para o inferno. Você não precisa morrer para ir para o céu.
Pensa nos últimos dias, como é que foi? Onde é que você estava? Onde é que eu estava? A gente estava no céu ou estava no inferno? A gente sabe. E quem é que constrói esse céu e esse inferno? Somos nós. Mas ele diz, olha, esse lugar que Jesus está falando é aquele equilíbrio da pureza. Ele diz assim, ó, você vai na... é como se ele dissesse assim para Nicodemos, filho, você vai nascer tantas vezes quanto for necessário para que você se desenvolva, para que você aprenda, para que essas imperfeições que moram dentro de você desapareçam. E depois de muito trabalho, você vai conquistar a paz, a felicidade. Aí sim, filho, aí você vai ver a importância, a alegria que é estar no reino dos céus. Mas para isso, filho, você vai ter que trabalhar bastante. Vai ter que nascer em vários lugares. Vai se relacionar com várias pessoas. Vai passar por várias experiências. Porque, Nicodemos, essa vida que você tem, você está aprendendo. Mas é uma fraçãozinha desse mundo inteiro de situações que você tem para aprender. E ele ainda diz assim, olha, vai nascer da água e do espírito. Pega uma célula humana. As nossas células têm em média de 65% a 70% água. Então ele já faz um alerta da combinação futura que vai chegar. Olha, vai ser da água e do espírito. Olha que combinação. É a nossa encarnação. Nasceremos da água e do espírito. Outro dia uma aluna perguntou assim. Eles sabem que eles começam a olhar Facebook, essas páginas, e falam, ah, você é espírita? Sou. Professor, é verdade que esse negócio de encarnação, eles colocam na mesma casa os inimigos? Falei, não é assim que funciona. É claro que tem um planejamento reencarnatório. Onde é que mora o aprendizado que eu preciso? É lá que eu vou nascer. Mas isso não quer dizer que vai ter inimigos ali. Mas se porventura teve algum desentendimento, de repente pode aproximar esses dois espíritos dentro da família, ou próximo da família, para que eles se reorganizem, se perdoem. Né? Então não quer dizer que... Imagina que a espiritualidade vai colocar cinco inimigos na mesma casa? Ela falou, professor, você tem certeza? Porque lá em casa é tão difícil as coisas. Falei, tenho certeza. Não é assim, não. Não iam fazer isso. E quando é que começa a reencarnação? A reencarnação começa no momento da concepção, segundo o que está escrito na questão 344. Começa quando a célula masculina encontra a célula feminina, forma ali o embrião, o zigoto, o embrião, e aí começa, então, a sintonização entre o espírito reencarnante e aquela célulazinha que acabou de ser formada. À medida que aquela célula vai se desenvolvendo, maior se torna a conexão entre o espírito reencarnante e aquele aglomerado de células. Quando é que a reencarnação termina? Mais ou menos, não é precisamente, tá? Mais ou menos aos 7 anos de idade. Nossa, mas só aos 7 anos? Sim, se a gente parar para pensar, com 7 anos é que termina de formar, aliás, com 4 anos termina de formar o sistema nervoso. E com 7 anos, os demais tecidos. Então é nesse ponto que finaliza a reencarnação. Antes disso, o que acontece? Quando a criança está acordada, é a criança que está ali se desenvolvendo. Mas quando ela dorme, o nosso espírito fica dentro do corpo quando a gente dorme? Ele é danado, né? Ele sai. Ele vai para o desdobramento. Ele vai aprender, vai ter atividades, vai se relacionar com aquilo que o coração dele procura. Então ele vai se desdobrar e vai atrás das situações que ele cultiva diariamente. Mas ele sai na forma de criança? Como é que ele vai sair na forma de alguém que nem tem o cérebro formado direito ainda? Então ele utiliza do perispírito, da conformação perispiritual da última encarnação. Mas entre os 4 e 7 anos, esse perispírito começa a se ajustar nesse novo corpo. Mas antes disso, quem pensa durante o sono é o adulto. Ele está usando o perispírito anterior dele. Então, a reencarnação ela vai finalizar mais ou menos aos 7 anos de idade. Aí, tá? E uma vez, Divaldo Franco estava fazendo um circuito de palestras numa região, e quando ele estava fazendo então essas palestras, uma delas era sobre reencarnação, uma mulher, quando terminou a palestra, foi até ele chorando e disse assim, Divaldo, hoje eu entendi, viu, tudo que está acontecendo na minha casa. Hoje eu entendi. Eu tenho uma filha de 3 anos de idade. Divaldo, ela me odeia, mas ela me odeia muito, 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 muito. E hoje eu entendi, nós somos inimigas do passado. Divaldo, ela não quis mamar no meu peito, para você ter ideia. Se eu pego essa menina no colo, ela se agita, ela chora, ela fica inquieta, ela não consegue ter paz, eu só pego ela no colo na hora que ela está dormindo, porque ela não sabe que sou eu que estou segurando ela. Do contrário, Divaldo, não me chama de mãe. Quando ela vai falar sobre mim ou comigo, ela fala aquela, ela, a outra, você, mas não fala mãe.
Edivaldo, isso me entristece. Eu vejo ela brincando com o pai dela, eles brincam do esconde-esconde em casa. Eles ficam, um se esconde do outro, e quando eles se encontram, quem achou pula na frente e grita, te amo, e se abraçam. Ela não faz isso comigo. Ela nem sequer brinca comigo, Edivaldo. A questão é, se para ela eu sou uma inimiga, para mim, ela é minha filha. Eu quero mudar isso. Eu não posso mais viver com essa situação, eu estou me acabando, o que é que eu faço? A Edivaldo se compadeceu da situação, né? E disse, olha, eu vou consultar o plano espiritual, volte aqui amanhã, aproveite que eu estou aqui na cidade fazendo alguns cursos e palestras, e aí nós conversaremos, tudo bem? Tudo bem. Ela volta no outro dia então perguntar para Edivaldo, o que está acontecendo? Por que a minha filha está me tratando desse jeito? E aí ele diz, olha minha filha, realmente tem um problema. Mas ao contrário do que a gente achava, não é de uma existência passada, é dessa. Como assim dessa? Ela tem 3 anos, e ela me rejeita desde o dia que nasceu. Como é que pode ser dessa? Não sei, minha filha, mas é dessa, eles me informaram, é dessa existência. Então volte para sua casa, converse com os familiares e tente descobrir o que foi que aconteceu. E ela foi para casa. Reuniu-se com o marido, os pais dela, os pais dele, chamaram o médico, que era um amigo da família, sentaram e conversaram e perguntaram, o que é que está acontecendo? Onde será que pode ter acontecido alguma coisa? E conversaram, conversaram e chegaram a conclusão nenhuma. Não tinha. Não lembravam de nenhum detalhe. Foram no outro dia, em comitiva, falar com o Divaldo. Todo mundo. E aí disseram, Divaldo, nós conversamos. Olha, todo mundo conversou. Não tem, ninguém acha nenhum motivo para isso estar acontecendo. Aí Edivaldo medianizou e disse para eles, olha, foi durante o nascimento. Durante o nascimento. Mas durante o nascimento, eu estava em casa, senti as dores, foi tudo muito tranquilo, peguei a malinha que já estava pronta, fomos para o hospital, não foi? Foi. Cheguei lá, as dores ainda estavam leves, fiquei numa sala aguardando, num quarto aguardando, quando as contrações se intensificaram, fui transferida para a sala de parto, não foi? Foi. E aí o que aconteceu? E o parto foi tranquilo, foi rápido, senti aquela dor mais aguda, que foi o momento da externalização da criança, quando ela nasceu, não foi? Foi. Teve algum problema? Não, não teve. E aí o médico? Bom, o médico pegou a criança, levantou, disse, é uma menina, e... Ah, ela fez. E aí ela começa a chorar compulsivamente, essa mãe. Eu sei o que aconteceu. Eu sei o que aconteceu. Quando o médico levantou e falou que era uma menina, eu disse, que pena. Que pena. E não consegui dizer mais nada, porque estava em toda aquela confusão. Mas eu disse que pena, porque tinham me falado que era um menino. E eu preparei tudo para menino. O quarto, o enxoval, a malinha, tudo era para menino. E aí Edivaldo medianizou de novo e disse, olha, e na hora, ela estava do seu lado. E ela escutou falando isso e ela respondeu instantaneamente, se você não me quer agora, também não te quero nunca mais. E ela disse, Edivaldo, mas não é para mim, filha, que você tem que explicar, é para ela. Mas Edivaldo, onde já se viu eu falar isso, uma filha não foi, minha filha. É para ela que você tem que explicar. Mas como é que eu vou explicar para essa menina, ela tem 3 anos, ela não vai entender. Não é para ela que você vai falar. Espera ela dormir. Quando a criança dorme, o adulto acorda. É para o adulto que você vai falar. E ela foi para casa. Quando a menina pegou no sono, ela disse, filha, aconteceu uma confusão. Eu preciso que você me perdoe. Naquele dia, na hora do parto, quando o médico levantou você e disse que era uma menina, e eu respondi, que pena, não é que pena que era você. Que pena que eu recebi a informação errada, filha. Você foi uma criança muito esperada, muito desejada. Do dia que o resultado deu positivo, eu parei de viver para mim e passei a viver para você. Se o meu coração bate hoje, é para continuar perto do seu. Eu te amo, minha filha. Me perdoa por essa confusão. Eu preciso que você me perdoe. Você sabe que todos os dias os meus pensamentos são para você. Meu coração bate para você. Me perdoa. E ela falou isso uma noite. Duas. Semana. Semanas. Mês. Meses. Um dia essa mãe estava na cozinha, fazendo as coisas do lar. E vem uma
pinguinho de gente correndo atrás dela e esconde atrás da cadeira. Começava ali o esconde-esconde que ela nunca teve. A menina escondeu. Ela olhou. A menina pulou. E gritou, mãe, te amo. E se abraçaram. E ela falou, mãe, eu sonhei com você. Então, meus irmãos, Deus nos envia de tempos em tempos para essa encarnação, para essa experiência, para a gente aprender. A gente não vai fazer tudo certo de primeira. A gente vai errar muitas vezes, vai acertar muitas vezes. Mas um dia os acertos serão maiores que os erros, até que a gente não erre mais. Até lá, vamos ser bons alunos. Confiar nas provas, confiar em Deus, confiar nesse aprendizado. Que Deus nos abençoe, hoje e sempre. Esperança.